Muito bem, estamos de volta com um presente para você, que é a revista Fique Leve, essa revista aqui que pode transformar, que pode te ajudar no processo de transformação da sua vida para melhor, tá? A revista Fique Leve foi escrita por especialistas e vai trazer aqui diversos assuntos de saúde, como, por exemplo, no capítulo 7 aqui, a gente tem essa dica, essa conversa franca sobre a importância do repouso, do descanso para a sua saúde. Evitando inúmeras doenças. Hoje a gente falou aqui no caso do câncer infantil, né? Posteriormente, o Dr. Marcelo disse aqui que essa pessoa precisa de cuidado. Depois de ser curada do câncer, essa criança vai precisar crescer com cuidados especiais para que ela não tenha outro tipo de câncer na vida adulta. Então, o cuidado com a saúde integral é imprescindível para todos nós. Saúde física, saúde emocional, saúde espiritual, compreensão do nosso propósito, da nossa existência, do plano de Deus para a nossa vida. E olha, a Bíblia é um livro maravilhoso e a revista Fique Leve foi escrita baseada em princípios da Bíblia. Então liga aqui para a gente ou manda um zap ou aponta a câmera do seu celular para esse código aqui que você também vai ser direcionado para fazer o pedido da sua Fique Leve. O WhatsApp é o seguinte, 12 98244-4449, tá? Você pode ligar aqui pelo 12-2127-3121. Para ligar, você precisa do código da operadora. Então, é 0 operadora 12 2127 3121. E é só dizer que você gostaria de ganhar a Fique Leve, porque é um presente sem custo nenhum para você. Tô esperando sua ligação. Parece que tem gente que mandou foto aqui. Ou, na verdade, interações. Quero ver. Oi? Ah, olha aí, o Gabriel mandou sobre o bloco, um dos blocos aqui do Vida e Saúde. Faço tratamento no GAC e só tenho que agradecer. Um grande beijo para você, Gabriel. Força e que Deus te abençoe nesse tratamento. Mais uma interação. O José Carlos Pereira, de Blumenau, disse o seguinte. Excelente, o doutor nas explicações e parabéns a Novo Tempo. Muito obrigada, José Carlos, pela sua participação aqui no Vida e Saúde. Bora para a cozinha? Vamos, que cuidar da alimentação é imprescindível para a nossa saúde. E hoje eu estou trazendo aqui dois sucos bem fáceis, mas deliciosos. Sucos não, smoothies, que são assim, bebidas mais encorpadas, mais geladinhas. Um é smoothie de papai e gengibre e o outro é de maracujá. Os dois são bem cremosinhos e super saudáveis. Anota aí os ingredientes da receita do smoothie de papai e gengibre, ó. Tô usando aqui 1,5 xícara de mamão papaya, picadinho, sem casca. Ah, perdão, 1,5 xícara de papaya e 1,5 xícara de formosa. Então você vai usar os dois tipos de mamão. 1 xícara de cubinhos de gelo, também 1/2 xícara de suco de laranja, 1 colher de chá de gengibre picadinho, 1 colher de sopa de melado de cana, suco de 1/2 limão e umas folhinhas de hortelã. Tô usando 8 folhas aqui. Vamos fazer essa primeiro, depois eu passo os ingredientes do smoothie de maracujá. Ó, smoothie. É difícil falar esse nome? Papaya no liquid. O papaya é aquele mamão pequenininho, mais docinho. O mamão formosa também é muito gostoso, é aquele mamão maior. E ele, às vezes, dependendo da época do ano, não tá tão doce. Mas eu gosto muito, ele é mais comum de ser encontrado aqui no Brasil também e é mais em conta. Tô usando aqui, então, gelo, suco de laranja e gengibre. Tá interessante essa combinação, né, de papaya com gengibre. Vamos ver essa proposta que a Arlete trouxe pra gente hoje. Olha o limão. Você que está querendo fazer um detox, está precisando ficar um dia, comer mais frutas, de repente meio período, essa é uma ótima pedida. As folhinhas de hortelã e o melado. Deixa bater bem. Ó,
O primeiro smoothie de papaya e gengibre já tá pronto. E tem um cheirinho delicioso. O hortelã trouxe frescor aqui para esse mamão. E eu não senti cheirinho de gengibre não, hein? Interessante. Agora é o seguinte. Para a segunda receita, que é esse smoothie de maracujá, eu vou precisar do seguinte. 2 bananas congeladas. Você tá vendo aí, né? 2 bananas congeladas. Sem casca, tá? Na hora de congelar, vai sem casca. Algumas pedras de gelo, também 1 maracujá, 3 colheres de sopa de água, 2 colheres de sopa de melado. E eu começo extraindo a polpa desse maracujá. E não tem comparação o suco feito do maracujá e aquele suco comprado. Então, eu vou processar primeiro essas sementes do maracujá. Ó, então eu extraí a semente. Pra quem não sabe, olha, essa parte aqui não entra no liquidificador, tá? Ó, essa parte branquinha não vem pro liquidificador, é só as sementes. E a gente vai processar com um pouco de água. Mas é muito rapidinho, porque eu não quero triturar a semente, eu só quero extrair. Velocidade baixa. Agora a gente vai coar para usar só o suco. Enquanto eu coo aqui, quero trazer para a tela algumas interações que vocês têm mandado aqui para a gente no Vida e Saúde. Olha aí, a Jerusa, de Volta Redonda, no Rio de Janeiro, diz que fez a bolacha de aveia e todos gostaram muito. Ela é gostosa até crua, ela diz. Amo o programa, faço quase todas as receitas, parabéns. Teru, não é só Teru não, viu, Verusa? Jerusa, tem muita gente aqui por trás desse programa. Tem Danilo, tem Flávia, tem Kelly, Samara, tem Andrícia, tem Arlete, tem uma multidão aqui de gente, de técnicos para fazer o Vida e Saúde acontecer. Obrigada pelo carinho. A Luana Lutz, a Luana tá sempre aqui com a gente, ela manda essas fotos maravilhosas, diz que fez o arroz de grão de bico ao sugo para o almoço e amaram a receita, uma delícia, ela diz. Um beijo, Luana, ficou lindo mesmo, adorei seu prato de flor. Olha aí, a Ada de Barueri mandou, olá, Teru, hoje pela manhã teve este delicioso queijo de mandioca que meu esposo preparou. Ela diz que é maravilhoso e vai fazer sempre agora. Obrigada, abraço a todos, abraço para você também, Ada, beijo. E a Vilma, nossa parceira do Vida e Saúde, diz que fez uma vitamina de goiaba com chia. Linda sua vitamina, Vilma. A Vilma é muito saudável, eu gosto muito quando você manda suas fotinhas aqui, viu, querida? Obrigada. Ó, o suco foi extraído. Percebe que quase não ficou nada de semente, porque a semente não foi triturada no liquidificador. Então, legal, porque agora eu vou usar esse suquinho aqui para bater com a banana e os demais ingredientes. Então, vem gelo, melado, banana congelada. E para adoçar, melado de cana. Se você é diabético, não pode colocar o melado de cana, tá? Você pode colocar a calda de agave, que tem baixo índice glicêmico, ou o açúcar de coco também tem baixo índice glicêmico. Mas, de verdade, quem sabe você poderia experimentar sem nenhum tipo de adoçante. Vai ficar bem azedinho. Kelly Maria vai gostar, né, Kelly? Vamos bater agora para ver.
Eu sei que vai chegar aquela pergunta. Peru, que tipo de banana você tá usando? Tem que ser banana nanica? E você já sabe que você pode usar a banana que você quiser, mas a banana nanica, ela é mais docinha. Acontece que tem gente que não pode com banana nanica, que não gosta do sabor e que... Eu conheço gente até com alergia de banana. Então, banana nanica, né? Então você pode usar a banana prata, assim, a banana ouro. E vai ter um sabor mais suave, menos doce, eu diria, tá? Vamos provar? Daqui mesmo, da nossa cozinha. Olha como é que ele fica, bem mais espesso, ó. Às vezes é preciso até uma colher pra tomar. O cheiro tá maravilhoso. E o sabor incrível. Interessante como o maracujá muda completamente o sabor da banana. Agora vamos pro de papaya. Ó, textura também bem cremosa. E é por isso que a gente chama de smoothie e não de suco. Muito refrescante também. Sem contar o seguinte, é um poderoso tônico pro intestino. Você que tem dificuldade para ir ao banheiro, você que anda aí muito nervosa, muito nervoso, que tal um smoothie de papaya para você? E o de maracujá aqui pode te ajudar a ficar mais calminho também. Olha, isso é vida e saúde. Você pode rever as nossas receitas lá no YouTube. Não esquece não e aproveita para se inscrever e compartilhar o nosso conteúdo. Vida e Saúde vai ficando por aqui, mas amanhã a gente volta com mais dicas, sugestões para sua vida ser mais saudável e receitas. E também tem exercício físico, então olha, saúde na prática para mim e para você. Vamos juntos, todos somos Vida e Saúde. Até amanhã!